amigos, paz e alegria em todos os corações. Hoje nós trouxemos um tema interessante aqui que fala sobre felicidade, ou melhor, onde está a felicidade? É essa questão para cada um de nós. Será que nós conseguimos encontrá-la ou ainda nós continuamos a buscar, continuamos a procurar? E baseado nos ensinamentos dos espíritos superiores transmitidos a Allan Kardec, né? Eles Coloco para a gente uma informação interessante sobre a felicidade, relacionando a felicidade com a aplicação do Evangelho do Mestre Jesus, porque ele diz assim: que o Evangelho de Jesus, acima de tudo, nos ensina o caminho infalível da felicidade a ser conquistada. Olha que bacana. Por quê? Porque o Evangelho de Jesus é amor. Tudo que Jesus veio trazer para a gente foi a paz, foi o amor, foi a mansuetude, e isso nos leva a ser feliz. Isso nos leva a ser feliz. E eu tenho certeza que se a maioria dos homens se dispusessem a aprender um pouco sobre os ensinamentos dos espíritos superiores, a vida seria muito diferente em relação à felicidade. Não estaríamos procurando felicidade nas coisas e teríamos a certeza que a felicidade está exatamente no amor. Ninguém precisaria ser espírita, mas que aprendesse os ensinamentos espíritas, com certeza saberia que a felicidade está no amor, conforme também nos dita o espírito Fénelon. Ele fez essa mensagem no ano de 1861 e ele diz assim: Os efeitos da lei do amor são o aperfeiçoamento moral da raça humana e a felicidade durante a vida terrena. Olha que bacana! O nosso aperfeiçoamento moral, nós melhorarmos né, aqui na vida terrena nós estamos praticando o amor. Nós estamos fazendo com que a felicidade existe a partir do momento que nós amamos, a partir do momento que nós nos transformamos moralmente. Sabemos que Jesus disse a felicidade não é deste mundo. Mas quando Jesus falou essa, essa frase, quando Jesus passou essa informação para a gente, ele não estava se referindo à terra. Ele não estava se referindo ao mundo como planeta. Ele estava se referindo ao mundo como tempo. Ou seja... Naquele tempo a felicidade ainda não era daquele tempo. Não é deste mundo, como a gente fala muitas vezes. E se a gente for analisar hoje, a gente vai continuar falando que a felicidade não é deste mundo diante de tantas as coisas que a gente vê por aí. Mas ainda vai ser. E a conquista da felicidade depende muito do amor. Mas, infelizmente, né, mesmo com todas essas informações, a maioria dos homens ainda confunde, pensa que há. O prazer físico, a conquista material, é que nos traz a felicidade. Confunde totalmente com as informações dos grandes ícones que já passaram pelo, pela terra, mostrando que o amor que é importante, seja qual for. O líder religioso, principalmente, que já passou pela terra, sempre cita o amor como a conquista da felicidade. Mas, infelizmente, muita gente ainda está nessa, de achar que bens físicos, que o prazer físico é que faz a gente ser feliz. E aí eu lembro da teoria econômica que diz que uma necessidade satisfeita gera outra necessidade. Ou seja, cada vez também que eu realizo um desejo físico, que eu tenho uma conquista material, eu paro de ser feliz e vou colocar minha felicidade em outra conquista, porque aquela ali já está feita. Então, vira um ciclo vicioso que ninguém consegue conquistar a felicidade nunca, porque está sempre colocando a felicidade em outra coisa. Quando conquista uma, conquista outra. Ninguém fica satisfeito com coisas. Porque quando você tem uma, você quer outra. É como as crianças. Muitas crianças a gente vê que elas desejam um, um brinquedo, ficam alucinadas querendo o brinquedo, pedindo para o pai, pedindo para a mãe, pedindo um presente de Natal, todas essas coisas com aquele brinquedo. Mas só quando elas recebem o brinquedo que elas começam a brincar um certo tempo com aquele brinquedo. Daqui a pouco aborrece porque já aparece um brinquedo mais importante e ela quer aquele outro brinquedo. Então ela deixou de ser feliz novamente. Ela foi feliz quando ela ganhou e depois acaba a felicidade dela porque ela já projeta em outra em outro brinquedo que ela quer. E com os adultos não é diferente. Com os adultos não é muito diferente. A gente acaba projetando nossa felicidade nas coisas também. Ah, eu quero ter um carro muito bom. Quando eu tenho um carro muito bom, eu falo: "Agora eu quero uma casa muito boa". Quando eu tenho a casa muito boa, agora eu quero uma casa de praia muito boa. Agora eu quero fazer um cruzeiro, viajar pelo mundo. Ah, eu quero isso, eu quero aquilo. E todas as vezes que você conquista, você muda a sua felicidade de ponto. Você vai afastando ela de você. Por quê? Porque colocamos a nossa felicidade nas coisas, ao invés de colocar naquilo, em nós mesmos. Ver que ela está dentro de nós. A conquista interior é que vai nos fazer felizes. Né? Quantas pessoas pensam desse jeito? Quantos pensam assim? Que vão conquistar as coisas. É, materialmente, vão ser felizes conquistando coisas materialmente aí começa a projetar, eu vou ser feliz se eu ganhar na loteria, eu vou ser feliz se eu tiver isso, olha, ah, eu, eu gostaria muito de ter aquilo aí, eu seria feliz nunca vão ser felizes porque estão sempre projetando fora ao invés de projetar no eu, dessa maneira não conquista né? não conquista as coisas é, quando a gente muda esse foco também para o lado emocional, não é muito diferente porque quando a gente também pensa alguma coisa emocionalmente para nós melhorarmos e não damos valor para isso, a gente acaba achando que a gente não é feliz. Ou quando a gente conquista essas coisas né, e não nos damos por satisfeito com isso porque achamos que nós não temos é, merecimento também para ser feliz. Então o aspecto emocional é muito importante para a gente. Então, às vezes, vamos imaginar. Né? Pessoas que a gente conhece muito assim. Há uma moça, um rapaz que gostaria de arrumar um namorado muito aquele que fosse ideal para ela ou a moça ideal para ele. E quando conquista, fala: Poxa vida, eu estou tão feliz com essa pessoa que eu acho que não mereço. Olha que coisa interessante. A pessoa buscou essa felicidade. Na hora que a felicidade chega, ela acha que ela não merece. Então tem esse lado emocional também. Aquela mulher que se pinta. É, é, arruma o cabelo, fica toda bonita, bem arrumada e a gente chega e fala nossa como você está linda, como você está bonita, ela fala são seus olhos. poxa vida se fosse só por meus olhos eu não precisaria ter se pintado, não precisaria ter se arrumado. a pessoa se desvaloriza, ela não coloca a felicidade como uma conquista dela. então a gente se afasta da felicidade emocionalmente muitas vezes, achando que não tem isso, achando que não tem aquilo, no caso dos bens materiais, achando que não não tem sorte, achando que Deus não passa essa sorte para a gente, aí começa a ficar introspectivo, começa a ficar triste, começa a ficar depressivo, aparece um monte de síndrome na vida. Por quê? Porque coloca a felicidade na conquista das coisas, muitas vezes. E desse lado emocional, quando a gente conquista, parece que a gente não merece. Você vê que é interessante? Então a gente tem que saber que a gente merece ser feliz. E aquele outro, por exemplo, um pai de família, que ele pega a família toda, vai passear, vai para a praia, que todo mundo tem direito de fazer isso, ou vai para o campo com toda a família, passa ali três, quatro, cinco dias, em plena alegria, todo mundo feliz, todo mundo contente, só que na hora que chega perto de ir embora, ele começa a analisar: Nossa, eu fiquei tão feliz esses dias, meu Deus, será que vai acontecer alguma coisa ruim comigo? Olha que interessante como são as nossas vidas. A gente não se dá o direito de ser feliz também. Porque a gente acha que a gente não merece, a gente acha que a gente não tem condição de ser feliz. Quando essa felicidade chega, quando esse prazer emocional chega, a gente acha que a gente não merece, a gente acha que a gente não tem direito de ter aquilo. E todos nós temos direito de ser felizes. Basta a gente saber colocar a felicidade no lugar certo, que é dentro da gente. E esse lado emocional é muito importante quando eu estou bem emocionalmente. Eu sou feliz, eu posso transformar isso na minha vida o tempo todo, independente de qualquer coisa externa. Eu posso ser feliz. Quantas pessoas que nós conhecemos que eram doentes quando viveram aqui e que vivem aqui e são tão felizes? E quantas pessoas que nós conhecemos que têm tantas coisas e são infelizes? Então, a felicidade está dentro, está no amor, não está na riqueza, não está nas coisas. E quando nós tivermos isso, vamos dar valor para isso, né? E a gente pensa assim: meu Deus. Por quanto tempo nós vamos passar achando que nós não temos direito de ser felizes? Quanto tempo nós vamos passar na negatividade? Quantos tempos nós vamos deixar de perceber que ser positivo é que é importante? Ser positivo é que nos liga ao amor, né? E saber que nós merecemos ser felizes. Basta a gente apontar para o lugar certo, que é o amor. É dentro de nós, a felicidade está dentro de cada um de nós. E uma coisa importante para a gente encerrar aqui esse, essa, esse pequeno bate-papo, essa pequena conversa, né? O universo sempre conspira ao nosso favor, não tenho dúvida. O universo sempre está conspirando. Então, nós temos que nos ligar na positividade sempre, sempre sermos positivos. Porque a partir do momento que nós somos negativos, fatalmente aquilo vai acontecer com a gente. Porque o universo conspira. Ao nosso favor, o quê? Se eu estou sendo negativo, se eu acho que nada dá certo para mim, se eu acho que nada está bom para mim, o universo aceita aquilo como realidade. Agora, se eu for positivo. Com certeza o universo vai sempre conspirar. Eu vou mover energias, eu vou mover a, o lado espiritual todinho para me apoiar. Se eu penso negativo, o lado espiritual negativo também me apoia. Se eu penso positivo, uma multidão de espíritos, de amigos, de energias positivas me apoiam também. Por isso que o universo sempre conspira ao nosso favor. Onde está a felicidade, pessoal? Dentro da gente. Vamos pensar nisso? Olha. Um grande abraço, paz e alegria em todos os corações e até o próximo bate-papo!